Olá, comunidade da MF Filó. Hoje nós temos um evento incrível, que é a Cápsula do Tempo, elaborada pelos alunos do Fundamental 1, do primeiro ao quarto ano, que se comprometeram com essa cápsula a estarem na escola um dia antes das obras do Parque Ecoescola ser inaugurado aqui na nossa área verde, atrás da nossa MF Filó. O evento foi bem bacana, muito lindo, e nós fizemos a saída todos com uma muda de planta na mão para plantar na área verde. A seguir, nós fizemos o ato simbólico da colocação da cápsula do tempo no espaço e da área verde. E tudo isso foi registrado com esse drone maravilhoso, o drone da vila. Muito obrigado a todos que estiveram presentes. E esse não será nosso último evento, nós teremos diversos eventos mais à frente. Obrigado aos alunos, obrigado aos professores e professoras, obrigado aos funcionários, à gestão da escola e aos pais e às mães e às avós e avós que estiveram presentes. Deixo aqui um grande carinho, um grande amor. Muito obrigado pelo dia de hoje. O sol ficou bem forte e a lua ao anoitecer também ficou maravilhosa para coroar esse dia inesquecível. Muito obrigado a todos e todas. E esperamos que esse parque saia o mais rápido possível para ajudar todos da comunidade escolar. Valeu, pessoal!